Oi? Vai ter que colar a capa de abertura? Já era para ter colado. Na aula passada eu tinha falado. Aí, se você não colou, era para ter pulado uma folhinha, né? Oi, prova, bom dia. Bom dia. Prova, eu não vou poder ficar com a câmera ligada, tá? Eu já avisei a Késia. Quem tá falando? Isabela. Tá bom. Alguém que eu não coloquei o nome aqui. Pronto, gente. Então vamos lá. Não, peraí, deixa eu tirar a print então. Pronto. Pessoal, só lembrando, tá? Quem chegou aí depois, a aula vai ficar gravada. Tá? A aula já está sendo gravada, na verdade. Depois vai ser postada lá na página no YouTube ou também lá no Google Sala de Aula, tá? Então, aí, quem tiver que sair aí no meio do caminho, só avisa, tá? Só avisa, porque eu vou ficar conferindo. Deixa eu só ver aqui, tem alguém no chat. Quem que foi? Manda para mim o print do grupo. Quem que tá pedindo? A Larissa tá pedindo? Bom. Sim, pro. Tá, então vamos lá, gente. Na aula passada, a gente não conseguiu terminar, né, o nosso conteúdo. Deixa eu passar aqui. Então, a gente vai dar continuidade, na página 11, onde nós paramos, tá? Ainda, então, falando sobre a Eurásia.
tá? Falando sobre Eurásia. A gente vai continuar falando ali da planície, tá? As planícies agora, planícies e depressões da Eurásia. Tem só mais algumas folhinhas e a gente já termina essa parte aí. Oi, Pro, bom dia. Bom dia, Sai. Deixa eu só vir aqui. Página 11. É, Sayuri, depois você pega na aula gravada lá, então, tá? Você que chegou agora. Ok, pronto. Pessoal, só me ouve aí um pouquinho, que eu anotei alguns nomes, mas acho que tá faltando um nome aqui na minha lista, tá? De quem está presente. É, se eu não falar o nome, por favor, me avisa. O Richard... Presente. Júlia. Presente. Luiz Felipe. Luiz Felipe. Não está, né? Colocou o nome lá, mas não está na sala. Luana. Presente. Ana Cláudia. Presente. Antônio. Presente. Eduarda. Presente. Alane. Presente. Isabelle. Presente. Sara. Presente. Felipe. Presente. Maria Eduarda. Presente. Pedro. Presente. Vinícius. Presente. Luísa. Presente. Ana Clara. Presente. Larissa. Presente. Isabela. Presente. Sayuri. Presente. Aldo. Presente. Tem alguém que eu não falei que está presente aí? Todos estão aí, pastora. Todos? Então, já vou continuar, tá? Deixa eu só mandar uma mensagem aqui. É, vamos lá, pessoal. Então, na página 11 da nossa apostila aí, é, planícies e depressões da Eurásia, como eu havia falado, né? É, a gente parou aí na página 11, não deu tempo da gente terminar, que é um assunto bem extenso, né? Um conteúdo bem extenso, bem um pouquinho complexo, tá? Então, ainda falando sobre a Europa e a Ásia, no denominado Eurásia, tá? Aqui a gente vai falar ainda das planícies e depressões. Tem acho que só mais umas duas páginas e a gente já termina essa parte, a gente já começa a nossa pauta de hoje, tá? Então, vamos lá. As planícies em geral de formação geológica mais jovem. Por que que é mais jovem, gente? Porque ela foi formada, vamos falar assim, o último, né? O último dos relevos a ser formado na Terra, tá? Então, foi as planícies. É, mais ou menos, elas têm, assim, mais ou menos cerca de 70 milhões de anos, tá? Então, aí são as mais jovens, as formações de relevo mais jovens do planeta, tá? Bom dia. Que se estendem principalmente na região setentrional dos continentes europeu e asiático, além de áreas costeiras e algumas porções interioranas dos vales
de grandes rios, com exceção dos Alpes escandinavos na Europa, na Noruega e Suécia, e os Highlands, região das terras altas escocesas. O norte europeu é uma intensa planície. Por ter se formado... Alguém quer falar alguma coisa? Gente, vocês vão ter que desligar o áudio, tá? Senão a gente vai ficar surda aqui. Professora, estou sem ouvido. Neste exato momento. Vixe, estou indo na escola. Eita, peraí, vamos lá. Região de terras altas escocesas no norte europeu é uma extensa planície, por ter se formado em grande parte sobre bacias sedimentares, no final da era paleozoica, apresenta significativas jazidas carboníferas, tá? Então, aqui nesse caso, nessas regiões aqui, né, da Eurásia que ele está falando, ela é rica, né, em carvão mineral, tá? Essa fábrica aqui é uma das fábricas de extração de carvão mineral, que é encontrado em bacia sedimentar. Lembrando, esse tipo de combustível fóssil, assim como o gás natural e o petróleo, né, o carvão também é encontrado, então, em áreas sedimentares, tá? Formados aí por causa do desgaste, né, de rochas, de madeira, e no caso do petróleo, também no caso restos, né, restos de animais marinhos, também, tá? No caso do petróleo, do carvão não, né? O carvão, ele vai sendo formado no subsolo mesmo da litosfera, tá? Quanto mais profundo ele tiver na litosfera, mais rico ele vai ser, tá? Mais energético ele vai ser. Não é o caso nosso aqui do Brasil, tá? O Brasil também é um dos grandes produtores mundiais de carvão mineral. Só que o nosso carvão mineral, ele é encontrado quase que na superfície da litosfera, tá? Então, aí ele não é tão rico em minerais, tá? Tanto que a gente exporta bastante, só que ele tem um baixo valor energético, né? Mas a gente também compra bastante, porque a gente precisa do carvão enriquecido, tá? É o que a gente não tem. Então, aí a Europa, ela tem e tem abundante, tá? Então, deles lá foi formado, né? Há mais tempo do que o nosso, tá? O carvão mineral deles, e mais profundo na litosfera. Então, quanto mais fundo tiver, mais valor energético ele vai ter. Então, aqui, na Europa, a grande europeia ocupa áreas que vão da França à Rússia. Parte dessa superfície aplainada era ocupada há cerca de 300 milhões de anos por pântanos cercados de árvores e arbustos lenhosos. No decorrer do tempo, esses ambientes foram cobertos por sucessivas camadas de sedimentos que, juntamente com forças tectônicas, exerceram pressões sobre seus restos orgânicos, resultando na formação do carvão. A exploração do carvão mineral, desde o final do século XVII na Grã-Bretanha e em seguida em bacias sedimentares na Bélgica, na França, Alemanha, Itália, Polônia, Ucrânia e Rússia, entre outras regiões, reconfigurou o espaço geográfico regional ao integrar as minas de carvão às indústrias por meio de ferrovias. Com a Revolução Industrial, as planícies europeias tornaram-se mais densamente povoadas e muitas de suas cidades a população se multiplicou. Então, lógico, aí eles encontraram, né, um meio de se suster, né? Então, aí, logicamente, foi formando as primeiras comunidades e depois as primeiras cidades próximos, então, às jazidas de carvão mineral, tá? É como acontece na Índia, né? Só que na Índia foi em volta dos rios, né? Onde seguiam os rios Indo, né? O rio Ganges, eles foram sendo densamente povoados ao redor dele. No caso ali dessa parte da Eurásia, foi por causa do carvão, tá? Então, eles encontraram ali a sua base de sustento e acabaram formando o povoado e depois cidades ali do outro lado. Então, até aqui, gente, a gente falou sobre as planícies, né? E depressões ali
da Eurásia. Aqui, ó, a gente vai falar especificamente da Ásia agora. Desculpa, aqui em cima foi da Europa, perdão. E aqui em cima da Ásia agora, tá? É, as planícies asiáticas, por sua vez, abrigam há milênios sociedades baseadas nos espaços agrários e urbanos, como no caso das populações que floresceram ao longo dos cursos dos rios Tigre e Eufrates, que atravessam vários países do Oriente Médio. Destacam-se também os vales dos rios Indo e Ganges, no norte da Índia, e a Mesopotâmia chinesa, como é conhecida a planície compreendida entre os rios Amarelo e Azul, áreas de alta densidade populacional. O mesmo ocorre com o vale do rio Mekong, na península da Indochina, que abrange o Vietnã, Camboja, Laos e parte da Tailândia, assim como na Indonésia, onde as planícies dividem o território insular com as montanhas vulcânicas. Tá? É, para leste dos Montes Urais, lembram dos Montes Urais que eu mostrei para vocês na aula passada? Né, lá naquela página do Google Earth, que é o que divide, né, na verdade a barreira natural, a divisão natural que divide a Europa da Ásia, já que as duas estão no mesmo continente, né, no mesmo bloco continental de rochas, né, maciças, tá? Então, os Montes Urais, eles que acabam dividindo aí o território da Ásia com o território da Europa, né? E estendem-se as planícies da Sibéria Ocidental e Sibéria do Norte, ocupadas predominantemente pela taiga e extensa floresta de coníferas da Rússia. Vou só colocar mais um nome aqui que entrou. Vamos lá. Depois aí, continuando. Mais ao sul da mesma cadeia, a superfície se aplana, a altitude diminui. Gente, tem alguém com o microfone ligado? Tem cachorro latindo? Por favor, desliga aí pra gente, tá? Ficando inferior ao nível médio dos mares. É a Depressão Caspiana, onde se dá a foz em delta do maior rio europeu, o Volga. Aqui nessa foto, ele mostra lá ao fundo, né? O rio Volga, tá? E a civilização aí que foi se tornando em volta dele. Ali também se tem campos petrolíferos e de gás natural, tá? A gente já sabe que onde você encontra o petróleo, uma camada antes, né, de chegar no petróleo, algumas camadas antes, a gente encontra o gás natural. Então, um vem sempre seguido do outro aí, tá? Depois, entre as depressões... Desculpa. Entre as depressões absolutas, superfícies cercadas por áreas mais elevadas, que apresentam altitudes abaixo do nível do mar. Destacam-se o Mar Morto, que está aqui na foto para vocês, tá? Por quê? Porque que ele fala que é o Mar Morto, porque ele é extremamente salgado mesmo, tá? É na verdade, ele é um rio de água doce, tá? Só que ele tem muito sal nele, então ele acaba... a vida, né? A vida aquática, ela acaba não sobrevivendo nele ali. E também, quando as pessoas entram, né, no Mar Morto, ele acaba... a pessoa acaba boiando, né? Ela fica boiando, né? Ela não consegue afundar, tá? Por causa dessa salinidade que tem ali no Mar Morto, tá? Localizada em uma falha geológica. Então, essa área aqui, gente, onde encontra-se o Mar Morto, a gente pode chamar essa área de depressão, tá? Por quê? Porque ele está abaixo do nível do mar, tá bom? Então, o Mar Morto, que ocupa cada vez uma área cada vez menor, atualmente cerca de 650 quilômetros quadrados, situa-se aproximadamente a 430 metros abaixo do nível, então, do mar Mediterrâneo, tá? Então, aí, é uma área bem mais baixa do que as suas ao redor, então é chamada de depressão. Nesse caso aqui, eles falam que é a depressão absoluta, tá? Localizado entre o território palestino, na Cisjordânia, em Israel, e a Jordânia. É abastecido apenas pelo rio Jordão e suas águas são as mais salgadas do mundo, com salinidade 7 vezes superior
a média das águas oceânicas, tá? Então, por isso que não consegue se produzir nada aí com a água do Mar Morto, tá? Tal como o Mar Cáspio e o Mar Morto, o mar Aral também é isolado, ou seja, totalmente cercado por terras. No entanto, conforme será explicado no capítulo 6, o Mar Aral está desaparecendo. Mais para frente, a gente vai voltar a falar sobre o Mar Aral e vocês algumas imagens dele antes e depois, tá? Vocês vão ver como que a área dele acabou diminuindo muito. Ou seja, o mar ele secou, tá? Está secando cada vez mais. Daqui a alguns anos esse mar ele não vai mais existir. E aí a gente vai falar o porquê, tá? Que o mar do Aral ele tá desaparecendo, tá? Então, mais para frente aí a gente vai falar sobre ele lá no capítulo 6. Durante milênios, as águas do Amudária, que brotou nas montanhas da cadeia do Indo Kush, desaguavam no Aral, contribuindo para seu abastecimento. Com o curso das margens, o fluxo do rio não o alcançam mais, terminando a cerca de 110 quilômetros das atuais margens meridionais do mar, tá? Então, aí, mais uma vez, uma imagem aí do Mar Morto entre a Jordânia, Cisjordânia, tá? Aqui, gente, a gente tem essa atividade, tá? Atividade de cartografia, deixa eu virar aqui minha folha. Isso. Essa daqui a gente vai fazer hoje, tá? Essa daqui a gente vai fazer hoje. Então, vamos lá. Vai ter que ser feita no caderninho de vocês. Por favor, coloquem aí a página, tá? A página no caderno. Quem chegou depois e perdeu a pauta vai estar gravada. Pois volta lá no Google Sala de Aula ou no YouTube, acha a aula lá de hoje, tá? Vai estar datada com o dia de hoje, dia 21, e também com o nosso tema, tá? A nossa pauta. Então, vai estar facinho de achar. Então, lá, página 13. No exercício de fotografar, ele mostra aí a primeira região do Mar Aral, tá? Que é aquele mar que a gente vai ver aí depois que ele tá quase sumindo, né? Então, essa região toda que tá pontilhada em vermelha aí no mapa para vocês, ó, esse caminho era o caminho do Mar do Aral, tá? É o Mar de Aral. Ele que tava ali, ele na verdade, ele pegava todinho esse caminho aí, ó, tá? Tudo isso aqui era a área dele. Aí a gente vai ver depois como que tá agora a área dele, tá? Então, a primeira questão, ele fala assim, ó, confira no mapa físico da Ásia o curso do rio Amudária. Acharam o rio Amudária? É esse aqui, ó. Tá bem aqui, quase aqui embaixo aqui, ó. Tá? Beirando aqui, esse azulzinho aqui, ó. Bom? Então, vamos lá. O local de sua nascente... e registre a seguir, né? Letra A. O local de sua nascente e como o rio se abastece, né? Então, vamos lá. Já posso? Vou falar bem devagar para vocês, tá? Vou começar. A nascente mais distante para você tá falando a A, né? A letra A, tá? A nascente mais distante do Amudária ocorre na cordilheira
Dopamir. Pamir, com P no começo, tá? A nascente, então, ficou assim. A nascente mais distante do Amu Darya ocorre na cordilheira do Pamir. Ponto. Na mesma linha, né? Aí, porque ele fala assim, como que ele se abastece, né? Como que o rio se abastece? O rio é alimentado. O rio é alimentado. Pelas geleiras. Vírgula, uma vez que seu curso se dá em região, uma vez que seu curso se dá em região de pouca pluviosidade. Então, essa foi a letra A, tá? Na letra B, ele fala a direção predominante que o rio segue. Então, vamos lá. Segue predominantemente. É a B, né, pro? Isso, é a letra B. Segue predominantemente para o noroeste. Para onde? Noroeste. Noroeste. Obrigado. De nada. E a letra C, local de sua foz. Vamos lá. A foz se dava. A foz se dava em delta do Mar Aral. Vírgula, no Uzbequistão. Uzbequistão. Era pro foz se dava em delta do Mar Aral. Aral, vírgula, no Uzbequistão. E a última letra D, ele fala assim, outro mar interior situado relativamente próximo ao Aral e igualmente cercado por áreas de reduzida pluviosidade. Esse outro mar é o Mar Cáspio.
Então, Mara, o que é, professora? Cáspio. Um C. Cáspio. Consegue escrever? Mar Cáspio. É, continuando aí, tá? Só virar aqui. É, pessoal, daqui 4 minutos vai acabar nosso tempo aí, tá? Aí já, vocês já sabem, né? Vão lá, linka de novo, tá bom? Vamos ver. Rios e lagos da Ásia e Europa. Grandes civilizações do passado se desenvolveram junto a importantes rios da Ásia e da entre cerca de 10 mil a 5 mil anos atrás, aproximadamente, muitas das superfícies planas que periodicamente eram inundadas por eles, principalmente nos médio e baixos vales, transformaram-se em espaços de cultivo e domesticação de animais. Posteriormente, esses mesmos locais se tornaram sítios urbanos. Mesmo nos dias de hoje, atualmente, cidades europeias e asiáticas nasceram e cresceram nas margens dos rios ou mesmo em ilhas fluviais. Entre elas, destacam-se Londres, capital do Reino Unido, as margens do rio Tâmisa, Paris, capital da França, as margens do rio Sena, as alemãs Hamburgo e rio Elba, no rio Elba e Colônia, no Reno, Bagdá, capital do Iraque, as margens do rio Tigre, a indiana Calcutá, no rio Ganges, a chinesa Nanquim, no rio Yangtze, entre outras, tá? Então, aí é aquilo que eu já tinha comentado com vocês, né? Algumas das grandes civilizações acabaram nascendo nas margens, né? Nas planícies ali, nas margens dos rios de planície, tá? No caso aí, porque são rios mais mansos também, né, gente? Dá para navegar, dá para cultivar, tá bom? As mais altas e extensas cadeias de montanhas são também os principais divisores das bacias. Nelas, divisores das bacias são o que mesmo? Os divisores das bacias é onde nasce, né, gente? Onde nasce o rio, na parte mais alta, então, do relevo, tá? Então, aqui ele fala, ó, nas mais altas e extensas cadeias de montanhas, são também os principais divisores das bacias, ou seja, o divisor de água é na onde nasce, então, a maior parte das bacias hidrográficas, tá? Nelas nascem rios que descem às encostas das cordilheiras. Nos planaltos e planícies, suas águas se avolumam com a contribuição dos afluentes. Deixa eu só ver quantos minutos falta aqui para a gente. 1 minuto e meio. Vamos lá. Como na América do Norte, os lagos europeus e asiáticos se localizam geralmente mais ao norte e têm em sua maioria origem glacial. Com o recuo da glaciação após a última idade do gelo, finalizada há cerca de 20 mil anos, milhares de lagos se formaram na Irlanda, da Irlanda à Sibéria. São lagos originados pelo movimento do gelo maciço que havia sobre eles. Portanto, podem ser considerados testemunhas de uma época bem mais fria. A Suíça e mais ainda a Finlândia, entre outras características, são conhecidas pela grande quantidade de lagos que se distribuem aos milhares por seus territórios. A Rússia também apresenta grande quantidade de lagos de origem glacial, entre os quais, pela extensão, se destacando o Ladoga, com cerca de 18 mil quilômetros quadrados, e o Onega, com superfície de quase 10 mil quilômetros quadrados. Deixa eu ver aqui. Há também lagos de origem tectônica, formados pelas falhas geológicas. O mais extenso dentre eles é o Baikal, na região siberiana da Rússia, com mais de 30 mil quilômetros quadrados e profundidade superior a 1.600 metros. Esse lago se localiza sobre uma extensa falha que pode ser ligada